Beleza, estamos aqui no Dinosaur Road Mobile, Dinosaur Paradise, né? Aqui no Roblox, que é o Realismo DW, meu. Link tá na descrição se quiser entrar. Aí, mano, quem pensou que eu ia gravar de Utah, de Isle ou Pre-Extinction, errou, ok? Porque é Dakota Hunter. Tinha nenhuma imagem boa, mas eu coloquei uma de Utah lá. Desculpa, queria enganar. Tinha na comunidade lá. Queria enganar, beleza? É Dakota Hunter. Aqui no realismo, Dakota Hunter pode ser pai de Velociraptor. Então, eu vou mandar amigável, né? Ele pode ser meu filhote, se não quiser. É. Vamos esperar ele responder. Ok, bora caçar. Ok, bora caçar. Ih, verdade, acabou eu. Oh, não. Eita. Tá, essa é a última vez que eu vou fazer filhote, beleza? Tá, a fêmea da Dakota Raptor. Aquele estego ali ameaçou ela. Ela não saiu. Aí foi morta, então. É. Né? Aí acabei de adotar um Velociraptor. Bora lá. Comida? Ih, tem comida! Ih! Elintronax, eu acho que eu consigo assar um deles. Mas aqui já tem. Ah, não! Herrera! Tadinho do Herrera, hein? Tadinho do Herrera. Ei, ô Hats! Matou pro esporte. Eita. Não matou pro esporte, não. Tá comendo. Ah, droga. Mano, quem é esse mapa, cara? Quem é esse mapa? Vou aproveitar e comer essa carcaça, né? Tá, tem o Alberto. Acabei com as carcaças. Ali, o filho! Filhote! Agora, quem é o mapa, hein? Mano, só preciso saber, porque alguém pode estar usando Apex. Não, não, tá bom, ele tem permissão, ele tem permissão. Ah, mano, é aquele cara que a gente nunca soube. Ai, meu Deus, sai, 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 sai. Cara, eu vou ter que dormir. Mas isso aqui eu acho que é meio quebrando as regras de dormir de dia. Então, ó, bora entrar naquela toquinha ali. Que a nossa toca. Nossa toca, vai. Beleza, aí eu fico protegendo aqui fora. Tá bom. Cara, eu não vou mentir, mano. Eu vou dormir. Ih, outro da cota. Outro da cota. Mano, cadê o Dakota? Aí. É o T-Rex. Ali o Velociraptor saiu. Ali, beleza. Ah, droga. Acabou com o meu sono, hein? Parabéns. Caraca, saiu a hashtag. Vai. Kkk,
saiu hashtag. Mano, nunca vi. Nunca vi KKK sair hashtag. Oi. Oi pra você também. Tá, tudo isso é... Depois eu tenho que convidar o Green Ninja lá pro Discord. Não, ele tá no Discord. Eu esqueci de convidar ele pro servidor do Dinosaur's Paradise. Mas beleza, Dilophosaurus, eu tô com fome. Não necessariamente tô com fome, mas tipo, cara, eu não vou mentir. Pô. Cara, mano, que esqueci. É, a fome não desce tão rápido, cara. Aí não vai ter graça. Ei, tira o caixa. Ô, Bunny, me dá pra tirar. Boa, tirou. Eu só tava... Cara, aquela parte de banho só tava zoando mesmo. Mas lê a regra, hein? Todo mundo que entrar, lê as regras antes, tipo... Porque você tem que pedir a Apex antes de usar. E tem que ser aceitado, porque... É... Tem muito Apex agora, a gente reduziu tantos Apex. Ah, mano. Cara... Vou caçar o Dilo, já tá na metade. Isso, eu salvei o Veloci, mano. Salvei meu filho, boa, Veloci. Boa. Ah, cara. Vai, vai, filho. Vai, vai, vai. Vai. Não, não, não. Ah, droga, ele escapou. Isso. Quando ele não vai morrer? Tá enchendo o saco também, hein? Então vou te deixar. Ah, mano, desculpa, cara, mas a época acabou. Ai, sou solitário. Droga! Droga! Pô, mano, eu esqueci, cara. Ai, mano. Eu vou ter que caçar, bora lá, Mano, ele tá me seguindo! Tu é solitário agora, cara. Tu é solitário agora, mano.
Mas posso ser amigo desse da cota, hein? Tu é fêmea? Sou macho, hein? Bora! Namoradinha, namoradinha. Brincadeira. Brincadeira. Brincadeira, brincadeira. É brinks, ok? É brinks. Brinks. Oxi. Por quê? Não, só pra falar a verdade, ele é macho na vida real. Então. É, eu dei meio de uma grisada. Mas aqui. No jogo ele é fêmea. Mas não podemos fazer um filhote. Meu Deus! Para de me caçar! Se me morder, tu vai tomar, mano, da fêmea, hein? Se vira! Quer tomar um tapa? Quer tomar um tapa, fêmea? Se vira! Se eu morrer de novo, o vídeo acaba. Só vou falando aqui. Ah, eu sei que vai me dar sorte. Essas bolinhas não estão dando sorte. Olha o limão! O limão chegou. Novo apelido. Limão. É, mano. Ah, e sim, cara. Eu tava pensando sobre títulos, mas já sei um. Limão, um Dakota Raptor. Nossa, que bom. Agora o da. Não, você sabe que esse Dakota é ADM. Ele tá dando strike. Aí. Mano. Ah, ele não respeitou o cooldown. Eu sou limão. Antes eu era limão estragado. Agora eu sou limão bom. Bom. Olha o limão bom. Mano, olha isso, cara. Oh, eu tô bonito, tô lindo. Ninguém me resiste agora. Tu vai chorar quando eu morrer. Sai de perto, City Pat. Ui, tá bugadinho. Pô, ajudou ele por quê, mano? Ah, mano, o chat tá lento, o Roblox. Cara,
fixa essa merda aí. Conserta. Tá bom, bora caçar. Fim de hipocrisia. Ele tem permissão. Caraca, Roblox! Conserta esse chat, meu Deus. Tá, mano. Vou migrar. Ah, fui. Ah, então deixa. Se vira aí, fêmea. Se vira. Se vira aí, mano. Não vai me dar comigo? Ah, sabia, ó. Ninguém resiste o limão, cara. Ninguém resiste o limão. Esse é o nome, né? Limão. Lionel. Não, Lionel não, cara. Lionel é sacanagem pra nome de Dakota Rafa. Não, era limão mesmo, né? Era limão, cara. Tá. Só pra não errar o título. É o limão, sim. Limão da Cota Raptor, ninguém me desiste. Entendi porque o limão é tão gostoso. nada não. Entrei! Vou mimir. Tem que fazer o bug dormir pra sair daqui. Bora fazer uma caçada pra acabar com o vídeo. Ele até falou que tá com fome. Ai, mano. Tem que tá brincando. Ali o pinaco! Mano, se a gente morrer pra um pinaco, cara, eu fico puto. Meu Deus, ele nem tá tomando dano. Tanto. Cara, o pinacossauro é roubado contra dinos pequenos, mano. E a gente ainda é Game Pass. Ah, mano, tu vai me matar? Ah, cara, não vai me atacando? Os antes são roubados. Oxi! Mano, o Dakota Raptor era muito bugado nesse jogo. Então não comenta no vídeo não, cara. Não começa nem xingar não, beleza? Porque... Ah, eu só quis comer, beleza? Então nem vem, ok? A gente não é necessariamente pequeno, mas tipo. Olha isso, cara. A gente não é médio, então.
beleza. É, alguns de vocês não gostam de vídeo longo, então é, né? Eu vou acabar o vídeo, muito mais tenham gostado. Teve meio vídeo de zoeira, assim, mano. Né, mas foi legal sobreviver de Dakota. E tem essa regra de subir na árvore e não pode caçar, então vou aproveitar, cara. Vou aproveitar essa regra aqui. Então foi isso, galera. Falou!